Judea, que eu te vi, meu coração bateu por ti. Foi tão lindo o que senti. Você foi tudo pra mim. A chegada do primeiro filho é, acima de tudo, um dos melhores momentos na vida de qualquer pessoa. Os hábitos mudam, a rotina é quebrada e, como magia, a criaturinha dentro do ventre materno se torna protagonista na vida de todos. Assim, aconteceu com o papai Marcelo e a mamãe Jaqueline. Após uma união cheia de amor e cumplicidade, quando descobriram que o amor maior estava por vir. Ai, como a gente já ama, né? É impressionante o coraçãozinho que vem, olha. Aqui pra acordar. Ó, a cabeça mexendo. Ih, a mãozinha mexendo. Eu sei, foi Deus. A alegria foi tamanha quando descobriram que o amor maior estava por vir. E quanto mais o tempo passava, mais a ansiedade tomava conta. E no dia 24 de novembro de 2018, às 15 horas e 44 minutos, o nascimento da bebê mais aguardada da Terra. É perfeita pra mim. É, Deus te fez assim, tão pequenina, minha menina. Linda demais, tão pequenina, minha menina, a minha paz. E assim, todos ficaram em festa com a chegada da bebê, que só trouxe paz, alegria e muito amor. É, me ajudou a crescer. Linda da mamãe.
Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Dia 24 do 11 de 2018, às 15 horas e 44 minutos, nasceu o grande amor da minha vida. Com ela, nasceu uma mãe. Eu renasci quando ela nasceu. Eu também ganhei uma vida neste dia. Nossa jornada de 365 dias não foi fácil, mas você, minha filha, me fez ser forte. E o amor que eu sentia fez tudo isso ficar pequeno, perto do que vivemos juntas. Espero que eu possa ser a melhor mãe do mundo para você. Entre erros e acertos de todo ser humano, tento ser boa o suficiente para merecer um amor tão grande, puro, inocente e verdadeiro. Minha filha, obrigada por nos escolher. Deus me deu a missão mais linda de todas, ser sua mãe. Que Deus te abençoe, te ilumine, que você seja sempre muito feliz, com esse sorriso lindo que ilumina as nossas vidas. Cresça sem pressa. Eu e papai estaremos sempre aqui. Obrigada por ser nossa. Feliz um ano para você. Feliz um ano para nós. Como é grande o meu amor por você. Yeah. Are you taking on me? Parabéns, querida e amada Marcela, pelo seu primeiro aninho.